Fala galera, bom dia. Agora 8 horas da manhã, vamos pra oficina. Hoje é dia de trocar a embreagem do TS. Colocar a embreagem do RCZR para 270 HP. Eita, pera aí que começou a música aqui. Colocar a embreagem do RCZR com 270 HP. Com não, pra 270 HP. E colocar o flywheel mais leve, o volante do motor mais leve, porque daí ele melhora. Melhora, o giro do motor vai ficar mais rápido. Vai. Por ele ser mais leve, vai ficar mais rápido. Beleza? Então, isso aí, embreagem tá aqui, ó. Ah, e também. Ah, e também vamos instalar o short shifter aqui, não foi instalado ainda. Então, segue aí, nos vemos na oficina. Fui. Ó, eu vou testar o giro aqui, que eu não testei o giro ainda, pra gente poder ter um comparativo. Vou pisar na embreagem, vou deixar o carro. Baixar o giro aqui. Pisar na embreagem e acelerar o carro até o máximo. E o câmbio, ó. O short shifter é da hora que eu já sei que funciona. Então, vamos ver. Olha aí, Rogério. Olha a hora que é. Você viu a hora que eu falei que saí de casa, né? Eu saí de casa, era 8:03, 8:04, eu acho. Mais de meia hora pra vir aqui no seu negócio. Olha aí, ó. Tô chegando ali, ó. MRG ali, ó. Ó. Ó, criança até brilhando, a criança, ó. Bonito. Cuidado com a embreagem aí, cara. Cuidado aí com a embreagem aí, ó. Essa embreagem aqui vai durar só 10 milhas. 10 milhas. Saiu da oficina por uma garantia. Saiu já já. Tá só em cima do guincho. Olha a embreagem, como é que tava aqui, ó. Olha o estado. Aqui. Aqui nem tava queimado, não. Ainda tinha pouco, o cara falou. Dava pra usar mais uns 2 km. Tá vendo se vai funcionar isso aí? É, parece que não vai durar muito, não. Não vai durar muito, não? Colou aí, já era. Aqui, ó. Já era. Aí. Vendo o barulho? Uhum. O câmbio já foi pro saco, né? É até bonito ver assim no lugar, né? Novinho, ó. Embreagem da RCZR. Só alegria. Aqui, ó. Ó, o short shifter instalado, ó. Finalmente. Da Puganoff ali, short shifter. Atornel novo também. Aí, ó. Tudo novinho. Você acha que é o quê? Ó, os caras na mão, ó. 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 Não, você pode fumar essa parte. Ó, acho que pode. Ó, tá não. É. Aqui, ó. É depois ó. De encaixa. Ó, que bonito, ó. Pagou até a luz. Olha que bonito. Olha lá, trocou o short shifter já, ó. Trocou não, colocou, né? Instalou. Aí a gente colocou no mais fechadinho possível ali. Não sei se dá pra você ver ali, ó. Pra vocês verem ali. Tá vendo que ele tem o primeiro furo ali, tem o do meio e tem o mais do canto. A gente colocou no mais do canto possível. Aí, tá vendo ali, ó? Tá no terceiro, ó, o mais curto possível. Ficou muito bom. Muito bom mesmo, ficou. A embreagem tá lá, já sangrou, vazou um pouco ali, porque colocou o óleo de novo. Mas tá tudo certo. Ó, agora eu vou filmar pra vocês a diferença, tá? Com o flywheel reduzido, né? Com o volante reduzido. Aliviado, não reduzido. Aliviado. Então o carro tá aí. Quase temperatura de trabalho já. Tá mais 1 mm ali pra dar certinho. Vamos acelerar ele pra ver quanto tempo demora agora pra subir até o final. E tô com o pé na embreagem pra ela ficar solta, né? Claramente. Ó. Pronto. E o câmbio ficou assim, ó. Tô com o pé na embreagem aqui também. Olha a diferença. A quarta é muito curta, velho. Ó, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, ré. Ficou muito curto. Ó, é só um toquinho, ó. Olha a diferença. Então é isso.
Gostou do vídeo, dá o like ali. Olha o negocinho ali, ó. É que ele fica bugado no celular, né? Mas ele não tá piscando assim, né? Ele tá certo. E é isso. Então, curtiu, deixa o like no vídeo aí, ó. E... vou virar a câmera, peraí. Bom, se eu recomendo o Flywheel aliviado, em parte sim, em partes não. Se você é uma pessoa que pega muito trânsito, quando você deixa o carro, sabe quando você deixa o carro, tipo, em segundo, engatado, e ele fica indo sozinho, assim, com a injeção, assim, eletrônica, ele fica, assim, tipo, acelerando sozinho. E isso, com o volante aliviado, por ele ser mais leve, né, ele não consegue tanto tempo, ele começa a tremer mais, ele treme mais fácil. O outro, por ser mais pesado, como ele tá girando, ele tem mais força. Pra continuar assim quando você tá tipo quase parando, sabe? É só esse o ponto ruim. O ponto bom é que ele é mais aliviado, né? Então você perde menos, na verdade. E é legal. Sim, eu gostei, é uma tocada mais racing. Eu gostei. Então, eu não sei se você vai gostar, mas é isso que eu tinha pra falar. Já faz acho que uns 6 meses que eu tô. Não, mais 6 meses, acho que uns 10 meses que eu tô com ele. E tô gravando vídeo só agora. Que tem que ter o review depois, né? Que você fica com o carro, pra você falar a verdade, e é isso. Beleza? Então curtiu, deixa o like no vídeo aí, se inscreve no canal e daqui a pouco vai ter o próximo vídeo aí do carro, que não foi um vídeo muito legal. Começa a saga, mas vamos aí.